Agroecologia é uma disciplina científica proposta pela grande pesquisadora austríaco-brasileira Anna Primavesi. Essa disciplina engloba conceitos e práticas de manejo do espaço e dos processos produtivos que consideram a evolução dos processos da natureza juntamente com a evolução das necessidades sociais. Esse conhecimento foi desenvolvido de forma a incorporar a experiência ancestral dos seres humanos com os ciclos da natureza, no processo de tomada de decisão durante a gestão dos espaços de produção. O projeto agroecológico da Roça do Tucum, em Cachoeira de Minas, já está em prática há muitos anos, desde que o vô Jerome e sua família conseguiram utilizar o pequeno espaço de pasto, onde eles moravam, para formar o cafezal na parte alta do terreno, e na parte baixa, um pomar com todas as frutas e plantas de comer que eles podiam plantar. Nesse local se formou um lindo SAF, Sistema Agroflorestal, uma zona produtora de vários tipos de alimentos junto com espécies nativas também. Antes de vir para o sítio, nós morávamos em Rio Claro. Eu terminei o mestrado lá na Unesp e minha esposa Fernanda tinha mais 2 anos de doutorado. A gente conseguiu vir aqui para o sítio e estava cheio de ideias, cheio de informação, de leitura, de alguns cursos, algumas vivências sobre agroecologia, agrofloresta. Meu nome é Eva Fernandes Matos, eu sou filha do Júlio César e da Fernanda Luz. Eu nasci em Itajubá em 2013, tenho 10 anos, vou fazer 11 em maio. Morei em Itajubá durante 2 anos, aí depois eu fui para Rio Claro. A gente mudou para Rio Claro por causa da pós-graduação dos meus pais. Aí depois a gente morou lá durante 2 anos e depois mudou para cá, para Cachoeira de Minas, há 6 anos atrás. Agora eu tô aqui no Tucum e aqui é um lugar mais fresco. Eu gosto muito de ficar aqui, eu gosto de brincar, eu gosto de ficar por aí. A família do meu pai é daqui, aí a gente fica aqui, às vezes a gente encontra com a família aqui, meus tios, meus avós. Aí a gente faz o almoço aqui todo dia, come, e aí eu vou pra escola todos os dias, vou pra cidade. Eu lembro que a gente reformou a casa, que era bem menor, assim, a gente fez o salão, fez a lavanderia, fez um monte de coisa. Mudou bastante, antes era bem mais aberto, então entrava bem mais bicho, mais coisa, mais poeira, né? Agora é mais fechado, então é mais aconchegante. Esse aqui é meu pai. Ah, essa é minha filha! É, bucha. E aí, você está gravando com a turma? O que que você curte fazer aqui? Ah, gosto de desenhar, gosto de brincar, gosto de fazer um monte de coisa. Esse caderno aqui eu não tenho há muito tempo, então tem pouca coisa. Tenho algumas flores, tenho esse desenho aqui. Esses aqui foram minhas amigas que fizeram. Essas aqui são as minhas personagens, que tem de Harry Potter, Cavaleiro do Zodíaco, Demon Slayer, Boku no Hero, One Piece. E essas aqui também são personagens que já existem, que eu crio, que eu desenho. É esses que você faz a história deles? Essas daqui que eu faço. Ah, para contar a nossa história de como a gente veio para cá e como tudo se deu depois, né? E como a gente chegou aqui, onde a gente está, na casa, nas produções, na produção cíclica, tem a ver com quando a gente começou a ficar junto, o Júlio e eu. A gente estava na Unifei. Eu sou formada em Geografia e Meio Ambiente, e eu estava fazendo mestrado em Meio Ambiente e Recursos Hídricos, e o Júlio estudava Engenharia Ambiental. Começou a ficar junto em 2009. E aí, quando foi 2010, 2011, a gente já vinha aqui para o Tucum. A casa, ninguém morava na casa, mas a família vinha alguns finais de semana para festar, para fazer comida no fogão de lenha. Quando cheguei aqui, uma das coisas que me encantou muito
foi como a família da vó Rosa e do vô Jerome, que são 15 filhos, todos nascidos aqui, que são os irmãos da minha sogra, Dona Helena, né? E a forma como eles se organizam e são unidos e utilizam a terra. Até hoje, mesmo morando na cidade, eles continuam sendo agricultores. Aqui tem um cafezal, né? E a gente vinha para cá, a gente chegou a vir para cá com alguns amigos e brincar de plantar ou aprender com os tios e também falar na cabeça deles que a gente já tinha soluções prontas e que se a gente mudasse o que eles estavam fazendo, a gente ia ter soluções. E aí o tempo foi passando, o tempo foi passando. Teve uma ocasião que o vô Jerome olhou para mim, eu lembro muito disso, vou lembrar sempre. Ele olhou e falou assim: "Vocês vão vir morar no Tucum". E aí eu com o Júlio, depois que a gente terminou a Unifei, a gente passou na prova de Geociências e Meio Ambiente na Unesp de Rio Claro, com a pesquisa voltada para a questão dos resíduos, né? O Júlio trabalhou com fermentação e tratamento de resíduos em geral, fermentação de resíduos em geral, né, para poder trabalhar nos reatores de estações de tratamento. E eu trabalhei com gestão pública de resíduos. A gente tem uns trabalhos que foram depois reconhecidos e publicados. E a gente tinha vontade de voltar e de ficar mais perto da nossa família, assim. Aí, na hora de voltar, a gente ficou pensando: mas qual casa que a gente vai morar, né? E nisso, antes disso, tinha acontecido que o vô Jerome e a dona Helena já tinham se juntado para reformar a casa. Então, a gente tinha essa opção de poder ir morar no Tucum depois que a gente estava saindo de Rio Claro para voltar para o sul de Minas. E aí um dia eu falei para o Júlio assim: "Ah, vamos morar no Tucum se a gente conseguir colocar internet, se a gente conseguir pegar a internet, porque eu tinha que terminar a minha pesquisa". Então, a gente veio para cá e não pegava internet nenhuma, não pegava telefones, não pegava rede de telefone, não pegava nem internet a rádio. A gente conseguiu com um abençoado do moço que era o dono da internet. A gente lá em Paraisópolis, a gente foi lá, contou a nossa história para ele e falou que se a gente conseguisse colocar a internet no sítio Tucum, a gente poderia se mudar para cá. E ele falou: "Põe os postes que eu vou passar o fio para vocês". Então a gente conseguiu colocar a internet. Até nessa ocasião a gente ficou amigo dos nossos vizinhos aqui, que é a Kelly e o Fernando. Que pessoal legal! Quando eu vim para Cachoeira, o que eu pensei foi: eu só encontrei gente que foi comunitário, que foi coletivo, que foi capaz de abrir mão de alguma coisa ou outra individual para poder oferecer o bem para o coletivo. Eu tive essa sensação quando eu cheguei aqui no sítio em especial e depois em Cachoeira também. Atualmente, na Roça do Tucum, Júlio Matos e sua família trabalham para colocar em prática um modelo de empreendimento agrícola tecnológico com base em conceitos agroecológicos de produção. A casa hoje conta com um sistema cíclico de produção, que aproveita os resíduos dos processos. Esse sistema começa com a fabricação de alimentos naturais, de bebidas fermentadas e de cerveja caseira, para as refeições, festas e celebrações culturais. Em seguida, os resíduos da cozinha alimentam um galinheiro, que em conjunto com matéria orgânica seca de outros processos geram um adubo orgânico para fertilizar uma lavoura agroecológica de grão de café, mandioca, feijão, entre outros alimentos. Por desenvolver esse sistema em conjunto a eventos culturais de música e arte em Cachoeira de Minas há mais de 6 anos, a Casa da Roça do Tucum hoje é conhecida por receber pessoas de diversas localidades. Muitas pessoas, como viajantes ou estudiosos, são interessadas nas diversas produções que a família e amigos da Roça do Tucum realizam no sítio, frequentemente incorporando práticas tradicionais da família com técnicas aprendidas e desenvolvidas na cidade. A gente tem a Mana e o Cacau, eles são o casal gastrô. E o Marcelo, que é o embaixador daquela universidade de gastronomia importante que tem lá no norte da Itália, da onde tem o professor Petrini, que é o fundador do movimento Slow Food. O movimento Slow Food, portanto, foi criado pelo professor Petrini, né, na Universidade de Gastronomia de Bra, perto de Turim, no norte da Itália. E é um movimento que nos chama para prestar atenção sobre o excesso de fast food. Não que fast food seja absolutamente ruim,
Mas que de repente a gente ficou um pouco exagerado nessa questão de coloca qualquer coisa, um temperinho bom e vai logo. E aí dentro desse contexto de slow food, da gente estudando isso, né, da gente percebendo que isso tudo tem a ver com o processo que a gente tem aqui no sítio, que a gente desenvolve aqui no sítio, a Amana e o Cacau, que são famosinhos no meio de Minas, ali perto de BH, da capital, Tiradentes, eles são de Rezende Costa, a Fazenda Pimenta. É um lugar incrível que o proporciona experiências incríveis com relação a slow food, preparação e desenvolvimento dos alimentos, né? Eles foram conectados com o Marcelo, que é o embaixador da universidade. Os estudantes viajam cada semestre para um lugar diferente. E em uma ocasião, a Amanda nos indicou e os italianos vieram para cá. A gente serviu um frango caipira, puba fermentada, mostramos a cerveja. Na época a gente fazia a cerveja no, no, na bombona de azeitona, que é como os cervejeiros começam, né? Então a gente tinha visto o esquema de como fazer cerveja caseira com o Marcão lá em São Carlos, quando a gente foi visitar ele. Teve um aniversário do Júlio, que ele falou assim: eu quero fazer a cerveja. E foi meio mágico assim também, foi mais ou menos como vir para cá. Porque a gente falou assim: ah, então tá bom. E a gente tinha visto o processo acontecendo lá com o Marcão e a gente estava estudando microbiologia no laboratório da professora Sandra, no IPBEM, em Rio Claro. Uma experiência muito grandiosa que vivemos lá, que nos ajuda a entender mais ainda o processo tanto do solo como da nossa organismo e da cerveja também. O Júlio, no aniversário dele, falou: vamos fazer cerveja? Aí a gente passou numa loja de cerveja em Campinas. Ah, é uma loja linda que agora já não tem mais. Mas a gente chegou lá e demos uma sorte enorme. Encontramos o moço que nos atendeu, que era o João. Ele conseguiu vender para a gente as coisas que a gente precisava para fazer uma cerveja num balde. E a gente veio para casa e fez a cerveja. E poxa vida, que delícia! Ficou muito boa, muito boa. Todo mundo que provava falava assim: gente, que coisa espetacular! Cerveja muito gostoso. E também porque a indústria um pouco submeteu o que é cerveja ao que é o que a gente toma hoje, mais acessível para todo mundo, né? Quando a gente faz, é espetacular mesmo, é uma coisa muito mágica, é uma alquimia muito poderosa e mágica, assim, eu acredito nisso. Aqui no sítio tem a tradição dos tios de torrar o café no fogão de lenha com um torradorzinho que alguém fica mexendo assim. Então a gente resolveu torrar o malte como a família torrava o café. E nisso a gente desenvolveu a receita nossa, que é a clássica, que quem nos conhece sabe que a gente gosta de fazer, que a gente chama de Red Ale, né? São todos os pintinhos nascidos. Na galinha, a gente optou por esse manejo, pelos pintinhos nascerem com mais saúde, eles ficam bem mais espertos, dão galinhas e galo muito mais ativos do que criar na chocadeira. Mas nossa ideia inicial não era mexer com galinha, não, trabalhar com galinha, com frango, mas chegando aqui foi aquele choque cultural, porque muita coisa que está no livro, que a gente vê em curso, em vídeo de YouTube, na hora da prática tem os pequenos detalhes que vai
que vai fazer a diferença, que às vezes o que é bom para um não é bom para o outro, né? O que foi bom para quem está falando lá, às vezes não é bom para mim aqui no local, por diversos fatores, inclusive culturais. Então, a galinha começou a surgir nas nossas vidas com dois propósitos assim, muito fortes. Primeiro, o tratamento de resíduo, que ela é uma máquina de tratar resíduo assim, natural, muito eficiente. Ela se alimenta de diversos tipos de restos vegetais e dá um adubo de excelente qualidade. E segundo, também para dialogar com a cultura local, com a cultura caipira, que a galinha caipira é um universo muito interessante para fazer esse diálogo com a população. Isso foi bem interessante para a gente e depois a gente foi descobrindo muita coisa sobre galinhas, sobre os benefícios dos ovos. Os ovos não são iguais. Agora está meio que impossível pensar em não trabalhar com elas, né? Quando a gente chegou para cá, o foco era trabalhar com permacultura, agrofloresta, agroecologia, então fazer infraestruturas o mais amigável possível com o meio ambiente. Aqui nós temos a utilização de bambu cimento, bambu concreto, em vez de usar ferragem na armação, a gente utiliza bambu. Utilizamos técnicas ancestrais como pau a pique. Tenta usar o que tem no recurso, tem no local, que também é uma cultura muito bonita que a gente achou aqui na região. Já na minha família, eles sempre vêm reciclando, aproveitando o máximo dos recursos, com o máximo de respeito pela vida, pelo que aquilo representa, né? Pelo trabalho, pelo suor, pela energia que foi gasta para acontecer cada coisa, cada material, né? Cada bem que a gente adquire. Isso é muito legal. A gente chama às vezes de permacultura, mas os ancestrais às vezes, já estão fazendo isso muito, muito além, igual agrofloresta, né? E a agrofloresta que os indígenas já faziam, que aqui a gente chama de Mata Atlântica, né? Mata Atlântica da Mantiqueira, que era uma agrofloresta, e estamos tentando resgatar alguns elementos dele, como a juçara, que a gente trabalha aqui, que era um juçaral, toda a nossa região da Mata Atlântica. Urucum, preservando várias árvores, aroeira, englobando junto com a nossa produção de café, jussara, banana e tudo integrado, né? A banana aqui, o primeiro trabalhar com a sucessão, a gente plantou milho para as galinhas, foi banana, banana vai sombreando, aí o milho já não dá mais para trabalhar, a fonte de carboidrato agora é a banana, com um pouco de milho e outras folhosas, minhoca. Estamos aqui criando um grande centro de divulgação de tecnologias sociais, com várias técnicas que um agricultor pode vir aprender, levar, se for bom para ele, vai levar, se não for, não vai levar e está tudo bem. Vai ser bom para outro tipo de agricultor, porque cada um tem uma rotina, tem um manejo, tem uma cultura. Então, sempre falo, né, o melhor adubo que existe é aquele que você consegue fazer. E nesses 7 anos é uma troca de experiência também com a população local, muito interessante, muito forte. A gente chegou com várias ideias novas, mas tivemos que ter muita humildade para também aprender com quem já estava aqui e conseguir fazer um mix, uma mistura disso e criar a nossa técnica e começar a colher resultados. E o composto que sai do galinheiro vai para a lavoura. Então, né, na alimentação das galinhas a gente já coloca também pó de pedra, dois tipos, calcário calcítico e pó de pedra de granito. Então já sai um composto muito rico em nutrientes para adubar a agrofloresta. Aí, fechou. Vamos fazer uma caminhada no SAF, é o Sistema Agroflorestal do Vô Jerome. Carinhosamente a gente chama aqui essa parte de baixo, que é o SAF do Vô Jerome, onde meu avô, a minha avó começaram a fazer um pomar agroflorestal com café, laranjeiro, limoeiro. A gente chegou já, não começamos do zero, né? Tudo que está aqui é trabalho deles e mais o nosso. E o resíduo do galinheiro
O que seria o composto sempre vem para uma planta escolhida, fazendo um manejo, isso aqui é um café. E meu amor pela natureza começou nesse local. Eu morava em Pouso Alegre. Minha mãe, quase todo fim de semana, vinha visitar meu avô. Eu com meu irmão vinham junto, eu ficava o dia inteiro aqui. E aí, quando foi para ir para a universidade, eu escolhi um curso voltado ao meio ambiente, né? E eu devo a esse local a minha profissão, o que eu faço hoje. O Sítio Tucum, ele é muito interessante porque ele tem diferentes microecossistemas, muito didático. O pessoal acha que floresta é um monte de árvore, mas na verdade não. A floresta ela é estratificada, né? Ela tem andares de planta que já está começando a virar uma floresta. Esse é o Ribeirão Tucum. Ele tá bem raso. Quando eu era criança, eu lembro, já dava até para nadar em alguns pontos. Agora mal dá para molhar a canela. A gente está vendo a mantiqueira parar de chorar de alegria, né? Porque a montanha que chora, na minha opinião, ela chorava de alegria. Era muita abundância, muito palmito, muita juçara, muita sapucaia, muitos animais, muitas aves. Vamos lá, a gente tem fé na causa, na luta. E vamos continuar trabalhando. Aí vamos entrar agora no antigo canavial do meu padrinho Joãozinho, já falecido. Vamos mostrar a área que era pasto, que está descansando. Essa área que está atrás de mim era pasto quando a gente mudou para cá, braquiária. Então aqui, o que a gente percebeu? Vamos plantar plantas-chaves, bananas. Tem bananas para lá, eu nem colho. Lá fica para passarinho, para saguiça, tem bastante, jacu, tucano, tá aparecendo muito, muito bando de tucano aqui. Agora com as juçaras tá até bonito de ver. Coração, hoje está na moda falar agronegócio, né? E ver o agro só como negócio, eu acho muito reducionista. A agricultura, para mim, engloba muito mais, porque tem a palavra cultura, tem aquele saber que é ancestral e é moderno também, de cada detalhe, de como encavar uma enxada, de o que que a planta está te dizendo, o que que o solo, o ar é. Bom, isso aí é só uma terminologia, né? Mas enfim, bora lá. À vista disso, o setor cultural, a partir de sua qualidade inerente de transmitir informação, ao mesmo tempo em que oferece entretenimento e alegria, se manifesta como importante regente de ferramentas de fomento e de organização de arte e de conteúdo a serem desenvolvidos e difundidos em todo o país. Em abril desse ano, a gente recebeu no Sítio Tucum uma turma de crianças e suas mães e professoras para fazer uma oficina que no sítio, que foi fazer uma trilha e depois fazer uma oficina de arte, uma aula de artes com a professora Gabriela Buda. A gente fez uma coleta de folhas e as crianças fizeram uma arte com as folhas coletadas e a gente fez um lanche e teve o seu Jeremias que trouxe a turma da cidade para cá. A gente fez essa oficina com o patrocínio da Lei Paulo Gustavo pelo município de Cachoeira de Minas. Com certeza, a oficina foi muito gratificante para nós e foi de grande valia para o nosso projeto, nosso trabalho do coletivo aqui no Sítio Tucum. E também todo mundo que saiu daqui saiu feliz e contente, tendo tido acesso a
umas informações que foram coletadas em vários lugares ao longo de bastante tempo, né? Fica em Cachoeira de Minas, uma cidade bem pequena com aproximadamente 11.579 habitantes. Esse ano, ela completou 100 anos no dia 1º de junho. Eu moro nela já faz quase 7 anos. Eu gosto de passear por toda a cidade, andar de patins. Por ela ser tão calma, é divertido andar por aí apenas curtindo a vida. Essa semana haverá a Festa da Fogueira, a Festa de São Pedro. E o que a minha mãe sempre diz é que essa é uma das maiores fogueiras do mundo.